Eu não sou um caçador de recompensas. Não foi o que eu ouvi. Eu sei que você se senta no trono de seu antigo empregador. Jabba comandou usando medo. Eu pretendo comandar com respeito. Todos já foram capitães de Jabba o Hutt. Eu quero fazer uma proposta que beneficie a todos. Pra que falar em conflito quando a cooperação pode nos deixar ricos? O que nos impede de matar você? E pegar o que quisermos. Se dirigisse essa insolência a Jabba, ele o serviria às feras. Por favor, fale à vontade.